A Exetec apresenta o primeiro World Class Residency de São Paulo, conta Tagawa. Arcadia Zebaiotti, arte design internacional by Carlos Otti, um projeto fantástico aqui no coração do Brooklyn. Você pertinho da Ponte Estaiada, que é o cartão postal da cidade, pertinho do eixo econômico formado pela Berrini, Shuker Zaidan, Nações Unidas, perto do Morumbi Shopping, perto do Marketplace. Um verdadeiro projeto de classe mundial. Conta pra nós. Gente, o lazer do Arcadia é inspirado em grandes resorts. Quadra de tênis oficial de Saibro, piscina coberta, adulto infantil, fitness com design by companhia atlética e um magnífico rooftop no conceito High Living a mais de 100 metros de altura no 34º pavimento, com uma piscina de 25 metros quadrados. Opções de 107, 142 e 182 metros quadrados, 3 dormitórios a 4 suítes. Ícone de luxo, venha conhecer os decorados. Nós estamos na rua Santo Arcádio, número 92, a Aponta seu celular pro QR Code, você pode ter mais informações. Telefone 5568317 e você pode acessar o nosso site. exetec.com.br. Esse é o Arcadia Zebaiotti.